A Judite está dando uma origem para esses quadros que não é verdadeira. Cansei de falar isso. Ela vai ter que retificar esse catálogo. Agora. Nós já falamos sobre isso, Benjamin. Eu não vou retificar. Judite, você vai estar enganando possíveis compradores. Você está acusando a minha abelha rainha? Como você se atreve? Ou retire esses quadros da coleção. Ou eu mesmo desço e digo pra todo mundo que há alguma coisa muito suspeita acontecendo nesse leilão. Você tá me ameaçando, Benjamin? Você trabalha aqui, rapaz. Você não pode atrapalhar os negócios da casa, não. Eu estou contratado. É verdade. Mas eu tenho nome. Eu não vou correr o risco de sujar o meu nome por causa de nenhum emprego. O correto é que o comprador saiba a origem exata dos quadros, comprovada. Mas o importante é a obra em si, não é? É preciso um certificado de autenticidade. Desde que o artista vendeu, comprador por comprador, para provar que é a obra vendida originalmente pelo artista. Eu conheço esse mercado. Com joias de alto valor, funciona da mesma maneira. A joia vale pelo ouro, pelas pedras, Benjamin. Não quando é uma joia desenhada. Um diadema que pertenceu a uma rainha, por exemplo. Ou um par de brincos feito por um mestre joalheiro de renome. Sem o certificado de origem, há risco da obra ser falsa. Mas esses quadros têm certificado de origem. Você ainda vai dar explicação, Pelópolis? Vai me dizer que o certificado diz que as obras pertencem à mesma coleção das outras peças. E se for? Se for, Judite. O seu certificado é falso, porque a coleção pertencia ao meu amigo Eliezer. E eu conheço peça por peça, desde criança. Ou você explica a origem verdadeira dessas obras antes do leilão começar, ou... Ou o quê? Você vai fazer o quê? Você não gosta do seu emprego? Não, Judite, eu não gosto. E eu nunca gostei da maneira como você me trata. Eu não vou me sujar por causa de nenhum emprego. Ah, é? Mas e a sua companheira? A Tatiana? A Tatiana não tem nada a ver com isso, Judite. Ela nem sabe que eu tô aqui. Mas eu soube que ela anda adoentada. Você, inclusive, falou alguma coisa sobre uma operação. Sim, ela vai se operar. Mas eu não vejo que uma coisa tenha a ver com a outra. O convênio médico dela é pago pela galeria. Se você fizer algum escândalo, eu demito a Tatiana e faço ela perder o convênio imediatamente. Eu faço um acordo com o convênio. Com vocês dois desempregados, você vai pagar como? Uma operação é uma coisa muito cara, Benjamin. E se tiver tratamento depois, nossa senhora, como é que você vai pagar? A Tatiana precisa do convênio médico para tratar da saúde dela. Você vai colocar em risco o tratamento dela? Não, mas... Você só pode estar brincando. Diga uma palavra que possa prejudicar o meu leilão e você vai ver se eu tô brincando ou não. Agora eu sei. Tem alguma coisa errada com essas obras. Ou você não jogaria tão alto? Ainda tá disposto a fazer barulho? Não. Eu não posso colocar a saúde da Tatiana em risco. Mas eu peço a minha demissão, Judite. Agora. E eu aceito, Benjamin. Com muito. Você tá demitido. O que foi, Nick? Não, nada. A gente já pode se sentar? Não, eu não tô com pressa. E o papo com o Vicente tá ótimo. Vicente, por que você não me conta mais sobre a sua viagem pra Inglaterra qualquer dia? Ótima ideia. Podemos almoçar se você quiser. Ela não vai almoçar com você. Vem, Milena. Você merece. Tava flertando com o Vicente. Por que você pensa que é pra me dizer com quem ou não? Eu posso com isso. Você é minha mulher. Vem, senta comigo. Me desentendi com a Judite. Pedi minha demissão. Agora? Em pleno leilão? Eu tive motivos, Tatiana. Quando terminar, me liga. Eu venho te buscar e te acompanho até em casa. Tá? Não, isso não faz nenhum sentido. Eu vou lá falar. Não, não, Tatiana. Já está feito. E foi melhor assim. Bom leilão. Bom, então está combinado.
Amanhã faremos o jantar de noivado de vocês. Isso. Eu já quero dar entrada nos papéis do casamento. Por mim, eu caso logo. É, tô vendo. É vir morar aqui, né? Até melhorar de vida. Olha, eu não quero me casar pra ficar nas suas costas. É muito feio falar assim do Anselmo, Gabriel. É, eu também acho, Gabriel. Afinal, o Anselmo vai fazer parte da família também. E o que é que agora são duas contra mim? Três, porque eu também sou totalmente a favor desse casamento. Acho lindo o amor deles dois. A senhora anda tão melosa, olha, de piedade. O que tá acontecendo, hein? É sim. Ô, piedade tá parecendo até mais jovem, viu? Olha, se eu não te conhecesse, era capaz de achar que você tá interessada em alguém. Eu, na cidade? Eu já disse, Dino, o Anselmo às vezes chega mais tarde porque sai pra jantar com a Anitta. Qual o problema? Eu preciso muito falar com ele. É coisa séria. Papai? Você tá olhando a Lédia de um jeito? O que foi? Ainda gosta dela? Imagina, né? Eu só não me conformo em saber que ela me trocou por aquela criatura. É. Deve ter sido uma sensação estranha. Mas, papai, bola pra frente, tá bom? Tá bom. Eu ainda tenho vontade de dar o troco. Papai, é bobagem. Esquece isso, vai. Dá licença. É. Maravilha! Esse leilão já é um sucesso. Pois é, Pedro. Eu tô arrasado, né? Torto, exausto. Mas valeu a pena tanto trabalho. Choquei com o agito. Pode deixar quando a gente chegar no flat, eu te faço uma massagenzinha. Ah. Te dou um up de novo. Ai. Perua, depois que eu sair daqui, eu vou cair duro e dormir, entendeu? Porque hoje é uma daquelas noites que eu preciso ficar sozinho, sabe? Bye, myself. Bye, myself. Você quer dizer que você não quer ficar comigo? Você quer dizer que se eu for pro flat com você, eu atrapalho? Não, atrapalho não, né, Peru? Mas é que você, quando tá dormindo, você... Você quer dizer que eu ronco? Não. Ressona. Cássio, eu te boto num hotel de alto nível, te encho de roupa, te dou um carro zero, e você vem dizer pra mim que eu atrapalho? Rosa chiclete, tá? Você vai jogar na cara tudo que me deu? Se você quiser, eu posso tirar esse modelito que você me deu agora e ficar pelado no mesmo... Não dá pitinho. A gente conversa outra hora. Mas eu vou dizer uma coisa pra você. Não gostei. Não gostei mesmo. Eu também não, tá? Também não. Problemas? Não. Não, é... Ela gosta de ser poderosa. Eu, hein? Eu sou táxi pra rodar quando ela quer, sabe? Tamaris, tudo bem? Não tão bem assim. Você sumiu mais uma vez. É que meu pai tem alma de artista, entendeu? Espeto. Pode deixar que eu cuido da minha vida pessoal. Isso, eu quero ajudar, pai. Eu, hein? Amarilis, eu passei por uma fase difícil. Será que depois do leilão a gente pode sair e conversar melhor? Eu vou parecer uma palhaça se eu aceitar esse convite. Não. Você vai parecer uma mulher compreensiva. Hoje eu tô com a minha mãe, com o meu irmão, com o Renan. Amanhã a gente conversa. Só vou te dar essa chance porque eu sinto que eu posso confiar em você. É, pode confiar no meu pai inteiramente. Espeto. Fechado? Fechado. Eu posso falar uma coisa no seu ouvido? No meu ouvido? É. Pode. Eu preciso muito de você. E queiram tomar seus assentos, o leilão vai começar. Difícil.
difícil sair com você, Samuel. Você tá sempre trabalhando. É, eu sou garçom de restaurante, né, Magali? Você diz isso porque ainda não arrumou um emprego, mas logo, logo, batata tarefada também. Ai, tomara. Eu tinha tantos planos. Eu sou veterinária, aí eu queria abrir uma ONG. Mas aí... Você nunca me contou por que deixou seu marido. É porque ele... Eu prefiro não falar sobre isso. Alguma coisa errada? Muita coisa. Magali, Samuel, olha aqui. Amanhã é meu jantar de noivado. Ah. E os dois estão convidadíssimos. Obrigada. Obrigado, Anselmo. Mas não vai dar pra eu ir, cara. Eu vou estar trabalhando. Tá vendo? Ele nunca pode sair. Ah, ainda bem que você chegou, Anselmo. O Dino tá doido pra falar com você. Qual que é o galho, Dino? É uma conversa particular. Eu não sei o que tá acontecendo, cara. O Fabiano veio e trocou todos os pneus do carro. E eu revendi. Mas agora tem tanta gente atrás desses pneus e um deles tá com você. Mas a troco do quê que eles estão atrás desses pneus? Sei lá, cara. Mas me ofereceram até grana se eu disser pra quem eu vendi. Eu disfarcei. Pedi um prazo. Disse que ia ver nos recibos. Mas eu queria te avisar. Eu acho que tem alguma coisa de valor dentro de um desses pneus, Anselmo. Você acha que vão vir atrás de mim? Eu acho sim. Daquela mulher, a tal Judite. Ela não é gente boa, não. Anselmo, toma cuidado com ela, cara. Daniel, eu já dei as joias por perdidas. Mas eu não. Eu tenho uma boa pista dela. Verdade? Verdade. Eu quero recuperá-las pra você. Gabriel, nossa vida já tá começando a dar certo, né? Olha só, você já tá pintando. Eu tô conseguindo montar a minha boutique e galeria. Uhum. Só faltava mesmo... Quer um bebê? A gente tá tentando. Alguma novidade? Ainda nenhuma. Eu não sei o que tá acontecendo. Eu pensei que seria mais fácil. A gente continua tentando. Este vaso legítimo, galé. Assinado. Tenho 30 mil reais. Quem dá mais? 35! 35 mil reais para a senhora. Alguém dá mais? Mas é a Lili. Pois é. 35 mil reais. Cara, que ela tá combinada com a Judite. Ah, a Judite não faria isso. Se for descoberto, acaba a reputação. Quem dá mais? Mas eu não só acho que ela faria como ela fez, coração. 35 40. Mil reais? 40 mil reais para a senhora. Alguém dá 45? 45! Uhul! 45 mil reais. Quem dá mais? Dou-lhe uma. 45 mil reais. Não é a mãe do espeto, seu filho? Eu sei que ela é sua gente, mas ela tem tanta grana assim. Quem dá mais? Um lance de 45 não é fraco, não. Ninguém vai cobrir. O vaso é meu. A sua ex é rica ou é louca mesmo? É que, bem, ela... Ela é minha gente, não é? Ela circula no meio, tem credibilidade. Ela tá aqui no leilão... representando um colecionador de outro estado. Ela dá os lances por ele. 45 mil reais para a distinta senhora. Quem dá mais? Dou-lhe uma. Dou-lhe duas. 50. 50 mil reais. 50 mil reais para um legítimo galé. Alguém dá mais? Quem dá mais? A senhora não dá 55 mil? 50 mil reais. Dou-lhe uma. Dou-lhe duas. Vendido ao cavaleiro. Esse golpe da Judite tá dando certo, hein? Fica quieto, senão acaba sobrando pra gente. Você me venceu. É meu presente para a senhora, pela hospedagem. Mas é um presente muito caro, meu Deus. A senhora merece, eu faço questão. Obrigada, beijo. Próximo lote. Um magnífico quadro de Debré. Pintor do século XIX, que veio ao Brasil na famosa missão francesa.
tem valor artístico e histórico. Lance inicial de 300 mil reais. 300 mil reais. A senhora dá 300 mil. A Marília, isso pode não valer tanto. Eu tava namorando esse original do Debré há um tempão. 350! 350 mil reais. 400. 400 mil reais. Ai, meu Deus. E eu sou fraca. 450. 450 mil reais. Quem dá mais? Quem é essa milionária aí? Eu acho que eu conheço a fulana. Ela parece bem rica mesmo. 500. 500 mil reais. Amarilis, eu não acho uma boa você comprar esse quadro. E se ele não for autêntico? Denise, essa coleção é famosa. Se pertence à coleção, com certeza é autêntico. 550! 550! 600! 600 mil reais! É uma grande disputa, senhores! Quer parar com essa palhaçada? Você não entende caimota, tá doida? Como é que você vai fazer se você ganhar? Vai pagar essa multa como? E eu sou fraca. Só o prazer de atrapalhar essa dondoca que tá agarrada no Denis já vale a pena. 650! 650! 700! Amarilis, não, é demais! 750! 750! Essa mulher tá me desafiando, Denis. 800! 800 mil reais! Abelha rainha, você é um gênio! Ai, fala alguma novidade, Lelápides. Vendido a senhora por 1.500.000 reais. Venci. Ainda bem que você não levou, né, maluca? Senão você ia dançar bonito. Mas a dondoca levou um baita preju. Você fez bobagem. Obrigada. Que foi, Denis? Você tá com ciúmes porque queria que sua ex-mulher comprasse o quadro pro cliente ou você tá bravo porque eu não comprei um quadro que não é seu? Só me promete uma coisa. Você não vai comprar o outro. Eu não. Mas o meu irmão vai. Mais um autêntico Debré. Lance inicial, 300 mil reais. Aqui, 300. 350. Pronto. As obras serão entregues no endereço de vocês amanhã mesmo. Eu vou avisar a gerente do banco para pagar o cheque assim que for depositado. Que isso, não precisa. Eu conheço o André há bastante tempo. É, eu garanto o cheque da minha irmã e o meu. Ah, meu apartamento vai ficar fantástico com essa obra. Eu tava mesmo querendo um quadro mais tradicional pra contrastar com a minha coleção de vanguarda. Você tem muito bom gosto, André. Obrigado. Você não acha, Denis? Acho. Mas eu aconselhei a Marisa a não comprar. Ah, artista. Só gostam de arte de vanguarda. Não me conformo, Denis. Parece que você ficou de mau humor porque eu comprei o quadro. É. Você tá estranho. É o meu jeito. Eu só quero que lembre que eu aconselhei a não comprar. O que você quer dizer com isso? Não. Meu pai é assim mesmo. Ele não gosta de pintura clássica. Olha o ciúme, hein? Amanhã a gente se vê? É, amanhã. Você lutou bravamente pelas obras que queria comprar. Foi admirável. Pois é, mas eu não tive muita sorte, perdi. Não te conheço de algum lugar? É, eu acho que a gente já se viu. Eu tô sempre aqui na galeria. Eu sou irmão da Judite. Se precisar de algum conselho sobre arte, qualquer hora dessas, a gente pode se falar. Vai ser um prazer. Ai. Judite, parabéns. Foi um belo leilão. Obrigada. Eu fiquei tão feliz que o senhor veio, papai. Quer dizer, doutor Jacques. Assim o senhor pôde ver como eu conduzo os negócios. E aí, Judite?
Já tá querendo ganhar pontos na sucessão da empresa? Eu só acho que o Dr. Jax teve mais uma oportunidade para me ver em ação. E a minha abelha rainha mostrou o quanto é competente. É verdade? Para quem não entende nada de mercado de arte, você se enfronhou depressa. Muito obrigada. Com licença um minutinho. Milena, querida. Agora que nós somos da mesma família, eu não entendo por que você ainda tem tanta indisposição comigo. Didi, você já me fez muito mal. Eu só vim para acompanhar o meu pai e o Nick. Mas não força uma situação, tá? Eu não vi você durante o leilão, formiguinha. Eu tava aqui quietinha. Imagina, não podia dar lance nenhum. Mas vocês ganharam muito dinheiro hoje. É. A minha abelha rainha foi a melhor escolha da minha vida. Mas com certeza não foi a escolha mais divertida. É. Não é muito divertida, não. Meninas, foi uma noite maravilhosa. Vamos deixar as discussões pessoais para depois. Vamos, Vindena? Boa noite, Judith. Boa noite, Dr. Jax. Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again. Delícia andar de motorista particular. É, Bianca, mas foi só dessa vez, tá? Porque foi o seu Biso Jacques que pediu pro motorista trazer a gente. Amanhã mesmo você volta pro busão. Não precisa me lembrar, não, Felipe. É a treva. Eu só falei pra você cair na real, Bianca. Você viu só? A Judite deu a largada e já passou à frente da mamãe, do Vicente e de mim. E eu nem tenho negócio ainda. É, vai ser difícil vencer a Judite, né? Amanhã eu descubro um novo ramo. E... dessa vez tem que dar certo. Porque eu nasci pra ser rica. Ai. Olha aí, que coisa mais meiga. Chico, para de namorar a Simone. Denis, atenção. Essa daí não é a Simone. Vai pirar? Vou. Vou pirar sim, Nelly. Mas não por causa da Simone estátua. Por sua causa. Você ajudou a Judite a dar um golpe no leilão. É? É mesmo. Foi o maior golpaço, mano. Eu só aumentei os lances e os preços do leilão subiram. Nada demais. É ilegal! Ilegal é assinar telas pintadas por um macaco, é falsificar quadros de Debré. Eu saí no lucro. Vou receber comissão e ainda faturei esses brincos e essa pulseira aqui. Eu sou fraca. Aqui. Vamos esconder esse pneu bem escondido. Vamos colocar debaixo do beliche. Boa! Aí eu boto outro pneu no lugar. Depois a gente descobre o que tem aqui dentro. Eu, hein? O que eles estão dizendo que vão esconder um pneu? Eu tinha que pedir, Tatiana. Não vai nem me dizer o motivo? Melhor não. O importante agora é pensar na sua operação. Tô tranquila, meu amor. Vem. A
Tatiana tem cirurgia marcada para hoje à tarde. O pedido foi feito pelo Dr. Amaral, mas a cirurgia vai ser assistida também pelo Dr. Seixas. Ai, pelo convênio? Eu tô com a carteirinha aqui. O meu médico tem pressa em me operar. Tá tudo aí. Vou verificar. Olha, eu sinto muito, mas não vai ser possível realizar essa operação. O convênio não autorizou. Você pode deixar um cheque calção enquanto discute com o convênio? Cheque? De quanto? Aqui, ó. Mas é muito alto. Escuta, o médico marcou a data e disse que era importante que ela operasse logo. Sim, o senhor deveria ter confirmado com o convênio. Realmente a operação não foi autorizada. Obrigado. O que que o convênio disse? É quase impossível falar com alguém. A gente liga, tem que teclar um número, depois eu tenho que teclar outros. Aí quando finalmente alguém te atende, a ligação cai, eu tenho que ligar e repetir tudo desde o começo. Agora eu tô assustada. Eu tenho que me operar. Eu vou falar com a Judite. Agora. Veio assinar sua demissão, Benjamin? Não, Judite. Eu fui internar a Tatiana como combinado, mas o convênio não autorizou. Eu quero saber se você tem alguma coisa a ver com isso. Não. Não, claro que não. Mas eu pago um convênio médico simples, Benjamin. Eu não posso arcar com uma fortuna por cada funcionário. Se o convênio não cobrir a doença que ela tem... Como assim, se não cobrir? É o que a minha abelha rainha está falando. Algumas doenças o convênio não cobre. De que serve um convênio médico se na hora que você mais precisa dele, ele se recusa a ajudar? Eu vou procurar os meus direitos. Eu acho que sim. Eu acho que eu prefiro a fachada como você imaginou. Simples, clara. Benjamin, como vai? Muito mal, Daphne. A Tatiana, ela precisa operar e o convênio não quis liberar. O quê? Eu acho que eu sei quem pode nos ajudar. Benjamin, a lei está do seu lado. É claro que eu vou aceitar o seu caso. E olha, eu garanto pra você que o convênio vai voltar atrás. O problema é o tempo, Vicente. A operação é urgente. Mas o que que a Tatiana tem, Benjamin? Diga a verdade. Maria Purpurina? Cássio, eu vim aqui pra saber por que que você não quis que eu viesse pra cá ontem à noite. Mas eu já te disse que eu tava destruído. Cássio, você tem mais alguém além de mim na sua vida? Choquei agora. Vem cá, você não confia em mim, nada. Eu fico louca, fico doida, fico eletrificada. Eu conheço teu passado. Ué, e daí? Você também tem um currículo e tanto, né? Mas é diferente. Diferente por quê, perua? Você aprontou, eu aprontei. Sim, mas você é... É o quê? Para, para, tá, perua? Para, parou. Chega. Quer saber? Fora daqui. Fora daqui, me deixa. Poxa, mas eu não tenho que trabalhar? Vai agora, Fabiano. E fica de olho no borracheiro. O patrãozinho podia revezar comigo, não é não? Por quê? Foi você que inventou a roupa de freira. Agora põe. Tudo eu, tudo eu. Miséria. Do outro? É. De noite eu levo as ferramentas e abro aquele pneu que tá escondido com você lá na pensão. Vou deixar meu carro parado em frente à padaria. Quero ver até onde essa gente vai. Oxe, mas a Ivonete? Mas ela não devia estar trabalhando?
E então, conseguiu a lista de quem comprou os pneus? Só de um. Foi pro Anselmo da padaria. Bom, então vamos até lá. Vamos? Valeu. Você é o Anselmo? Eu conheço o senhor de vista. Eu era garçom num restaurante sem fronteiras e o senhor era cliente, não é não? Ah, que agradável coincidência, não é, rapaz? Sabe o que é? É que eu estou precisando de um estepe com urgência. Você poderia me vender o seu? Porque não tem sentido. Tem uma borracharia logo ali, eu mesmo mostro onde fica. A gente tá com pressa, vende o estepe, vai. Peraí. Não tem sentido isso. Meu step tá quase careca. Agora, eu tava mesmo pensando aqui em vender o carro. O carro? Nick? Vim em paz. Já tô de saída pro meu serviço. Vou ficar em pé o dia todo, é mole? Eu já lavei chão, Nick. Trabalho é trabalho. Faz bem, sabia? Dispensa a palestra de autoajuda? Ai, meu Deus. Milena, eu quero te fazer um convite. Um convite? Vamos sair hoje à noite? Só nós dois. Eu vou até o parque, apanhar um pouco de sol. Mas o senhor vai sair, eu tenho obrigação de acompanhar. Assim nós podemos conversar e eu conto a história da minha vida. Da Mercedes, eu vou acompanhado pelo meu livro, que ao contrário da senhora, tem uma história muito interessante. Again, beguiled again, a simpering, whimpering child again, bewitched, bothered, and bewildered am I. Então, tá nervosa, minha filha? É que eu sei que hoje o noivado é de verdade. E o Vicente foi muito gentil em te deixar faltar. Você está começando agora no emprego. E apesar do noivado ser simples, a gente sempre quer ficar bonita, não é? É, eu sei que o casamento está chegando. O noivado é um primeiro passo, né, mãe? Claro, filha. E é um passo muito importante, principalmente porque nós já estamos marcando a data do casamento. O Anselmo disse que quer ir para um lugar diferente na lua de mel. Mas ele faz muito bem, né, Anitta? Afinal, nós vamos morar todos juntos aqui dentro dessa casa. Ai, filha, a lua de mel é maravilhosa, sabe? É onde o casal cria intimidade, começa a viver assim todo dia. Eu tô com medo, mãe. Tá com medo, minha filha? Ué, Anitta, você tá com medo de quê, filha? Eu não sei. Você me criou tão longe de tudo, tão guardada. E agora, quando você fala em intimidade... Ah, mãe, eu sei que entre um casal acontecem coisas e... Eu não sei como me comportar na primeira noite. Ô, mãe, quando eu casar, o que eu devo fazer? Ah, o que você tá fazendo aqui, Felipe? Vem me ver descer de lotação?
Gosta de me ver irritada, né? Ô, Bianca, Bianca, deixa eu te contar uma coisa. Não sei bem o que é, mas eu tenho. Você não sabe o que é? Como vai me contar? É que tem uma coisa muito estranha acontecendo com o pneu. Com o pneu, Felipe? Ah, me poupe. Mas, ô, Bianca, eu ouvi o Anselmo conversando com o borracheiro. Parece que tem uma coisa de valor dentro do pneu. Lugar mais estranho pra guardar coisa de valor. Pois é, mas eles também não sabem o que é, porque o pneu veio de outra pessoa. Aí eles esconderam lá na pensão. Aí tem coisa, hein, Felipe? A gente tem que pegar esse pneu. Mas não é nosso, Bianca. Pelo que você disse, nem deles. Já sei o que vou fazer. Seu pai tem um carro, não tem? Não, oh, mas o Caco que mora lá na pensão tem sim. Por quê? Então a gente pega o estepe do carro do Caco e bota no lugar desse pneu. Se tiver alguma coisa lá dentro, a gente descobre. Quem sabe não é o capital que eu preciso pra virar uma grande empresária.